Muito obrigado. E olha, não esqueça de jogar no lixo, hein? Eu vou passando com o lixo, ó. E quando você fizer um recorte na sua casa, junta tudo com o lixo. De preferência, pronto. Bom, quem tá pronto, vamos tentar montar uma peça? Não, vamos lá. Vamos tentar montar o mais fácil de todos, que é o peixe. O peixe, ele começa com dois triângulos. Todo mundo tem os dois triângulos maiores, não tem? A gente começa a montar com os dois triângulos maiores. Dessa forma, assim, ó. Assim, ó. Pega um triângulo, pega outro e junta para formar um triângulo. Vou olhar você agora. Deixa eu ver se você consegue. Monta aí. Tá bom. Você quer que eu termine para você? Quem mais tem que ir? Corta aí pra ele, tio Samuel. Vamos montar outro? Vamos? Qual que você quer montar agora? Gostou? Então, olha, depois da sua casa você pode fazer qualquer formato. Você pode comprar. Só que tem que usar todas as peças. Todas as peças. Carinha dela. Dá pra montar uma vela. Esse é o caminho da vela, esse bonitão aí, quem é? Aí, Diego, vai lá, oi pra tia lá. Essa peça é de um de lá. Quero ver você fazer o prato. Ó, de dois lugares. Pelo céu, pronto? Pronto? Bom dia! Bom dia! Esse é o coro infantil da escola Maestro Pedro Camargo. Nunca tive tanta criança assim. Toda vez vão fazer a professora Yara está com a câmera com ouvidos a corda lá atrás. Nós vamos começar com a música do sítio.
infelizmente, nós vamos descer. Vai ficar só a camerata da Tiara aqui, porque eu ensaiei desde o primeiro dia de fevereiro e eles estão todos desafinados. Não dá. Vamos descer, aí os pais ficam lá, vocês ficam também só assistindo a camerata. Thank you.
E é o tema do outono, das quatro estações de Vivaldi, tá bom? Vamos ver. Pode ser.
Vai. Vai, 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 vai. A coisa mais... Vou apresentar a vocês a senhorita mais orgulhosa do país da matemática. Com vocês, quantia.
Todo, igual a Tomás, vamos começar? Do sítio do Pica. Oi. E eu tô dentro de cidade, mas eu vou. E a festa do céu. Meio-dia, estará se apresentando aqui. Que em um pedaço de papel preparou muitos convites que caíram lá do céu. Todo mundo pode vir se tiver como chegar. Bata um lado, foi real, pra que chegue a boa. O convite foi bem claro. Comentou o gavião. Quem tem asas pode vir, quem não tem, fica na mão. Ó, quem são esses bichos? Quem daqui não pode ir à festa? Rato e pato. Rato? Quem daqui não pode ir à festa? O sapo. Quem mais? O caracol. Isso, todos os outros podem ir, né? A Joaninha, pode ir? Joaninha é boa, não pode? Então a Joaninha pode ir, mas acho que ela não chega mais. Urubu muito animado, afinou-se no instrumento. Meu violão, meu companheiro, vou levar com chuva ou vento. Jabuti estava perto, chorado, inconformado, escutando essas palavras, ficou logo entusiasmado. Ele queria ir para a festa, mas Jabuti ficou... A carona já arrumei. Eu aqui não fico não. Vou embora escondido. Esse lindo violão. Espertalhão esse jabuti. Não era um sapo? No outro dia de manhã começou a voar. Gaivota, andorinha e a toda passarada. Ó, todo mundo voando lá no resto do céu. Quanto o céu estava cheio, teve início a festança. Com a música. Lua. A lua? Cadê a lua? Aqui! Ah, e essa aqui quem que é? A lua? E essa aqui quem que é? A lua. Ah, estrela. E essa aqui quem que é? Ah, estrela também. Então tá bom. Quando o céu estava cheio, teve início a festança. Com a música dos anjos, todo mundo entrou na dança. Por exemplo, este ano nós estamos trabalhando muito mais para a mídia,
Eu acho que a gente sabe que
vocês foi criança de toda essa rua para dar conta de escrever para a gente. Mas a comunidade já tinha dinheiro, sobretudo das crianças, e nós tudo aprendemos de ter visto os pais com a história dos filhos. Então, lembra a boa espinha, você pegou o espírito que nós estamos querendo mesmo, então, que eles continuem estudando. Nós temos, damos algumas partes do quebra grande, então, assim, na oficina pedagógica, monta um brinquedo na proporção que vai aprender. O contador de história, ele conta o primeiro capítulo. E é no dia que nós contamos uma outra parte da história. Como faz a expressão, a barriga, uma coisa que não faz parte, bem no meio da história em diante. Então, os pais entenderam isso. Que aí, quem conhece a obra, quem não conhece a obra, ou outras obras, né? Porque são mais de 20 obras infantis e adultas também. Elas conhecem um pouco da obra e vão continuar a história com a obra. Ah, e tem uma outra novidade também, gente. Os computadores, eles contam as histórias da Carachinha. Por que a Carachinha? Carachinha é uma personagem com que eu adoro. Ele é tão fundo. Eu sinto que eu consigo mostrar que você gosta de mulher, assim, que eu vou dar uma criança agora. Mas, enfim, a doente da Carachinha, ela existe na obra da Tatiana, e ela conta essa história das personagens, e ninguém mais quer fazer parte dessa história. Por quê? Porque ela está enrolada, ela está fora, ela está atravessada. Eu não sou muito esculpida contando várias histórias, não precisa ser apenas do motor levado. Conte algumas histórias, né? Que as crianças aprendam através dos livros, dessa contação, dessa oralidade, então, saber fazer e continuem as novas histórias. Thank you.
mostrando que isso é possível transformar o cabelo que eu vejo na cara nesse quadro e plantando uma decoração dentro da sua casa. Muito bacana. Eu gostaria que você convidasse as pessoas para frequentar-se no sítio aqui na Glória Grande, porque sempre tem exposição, sempre tem coisa nova. A semana no Paulo Alberto, infelizmente, acabou de olhar, mas é aqui da Tinez. E o sítio continua recebendo as pessoas olhando para o pequeno, os outros, todos estamos abertos de terça de domingo, às 9 às 17 horas. Eu tenho pacientes, o nosso teatro, a nossa grande demanda. Então, durante a semana, nós trabalhamos com ajuntamentos escolares e aos finais de semana, trabalhamos com as famílias, não que elas não possam ver durante a semana, sim, provavelmente. Aí, nós temos o teatro às 11 e às 16 horas. Já no sino, já no domingo, semana 26, nós teremos a ação da Secretaria de Esportes, que é Esporte na Formação, estarão conosco no sábado durante toda a manhã, com o Zumba, com a Calda, trabalhando com as brincadeiras que nós, da nossa geração, brincamos, temos os filhos para brincar, e também o Teatro de Sombras, que é internacional. Eles vão apresentar aqui. São duas sessões no dia 26. Em maio, nós temos a Semana Nacional de Museus, que depois eu conto mais, que é bem bacana também. Toda vez que eu faço um museu, eu quero chamar essa atenção sempre. Somos o museu mais visitado do interior de São Paulo. Isso tem muito orgulho de dizer. Bem, estamos aqui no sítio do Pica-Pau-Amarelo, hoje também. Claro, o museu está com o Cláudio, com o operador de conteúdo médico. Das 9 às 17 horas, visite a nossa página da fanpage Sítio Pica-Pau Amarelo. Paga bem. Muito obrigado. Ô tia Natália, eu vou poder fazer isso em casa? Pode, isso que eu ia falar pra vocês. Às vezes, a mãe de vocês, a avó de vocês, compra o trigo e esquece o trigo. Aí o trigo fica o quê? Velho, não dá pra fazer comida. Deu certo? Mas o que que nós faz? Massinha, muito bem. Eu adoro fazer massinha. Pode fazer água de qualquer cor? Pode qualquer cor, a cor que então, é tipo você tiver. Então, mas não assim. Pode comer, né, tia Natália? Não pode comer, senão dá dor de barriga, gente. Por favor. Isso mesmo. Ó, vai apertando lá um pouco. Vem cá, dá aqui pra ti. Todo mundo sabe. Você deixou... Mas, olha, vocês sabiam que esse negócio de massa... Acabei! Esse negócio de massa tem muito com a mão também, sabia, né? Às vezes a mão é quente, às vezes a mão é fria. Desanda a massa. É, quem tem a mão muito quente, às vezes a massa fica mais quente. Muito bem. Quem acabou pode fazer uma bolinha. A minha não tá com muita cor. Foi dentro do copinho, sabe? Desculpa. Vai mexendo mais. Já deixou um bolinho aqui. Bolo na frente do Rabicó, ele come um minuto. Ah, não pode falar pra ele que vai comer. Deixa eu ver. O que ela falou pra você? Falou que tinha bolo. E não tem? Não. Agora ela vai ter que trazer tem na casa sim. dela. Tem sim. Lá naquela casinha ali. Olha, ela conhece. Camarim. Todo mundo já acabou? Sim! Eu ouvi uns não. Quem já acabou, faz uma bolinha e coloca dentro do copinho. Porque se cair no, na terra aqui, vai estragar a massinha e não tem como fazer outra. E quem já acabou, faz assim, olha.
põe a bolinha dentro do copinho e põe o copinho na mesa. Estica uma mão pra frente. Pode fazer, não, lá que a tia vai ter. Estica a outra mão pra frente e faz assim, ó. É assim que limpa a massinha da mão e é assim que eu tomo banho. Você tá querendo me dizer que você não usa água e sabão? Tá acabando a água do mundo. Mas não é porque tá acabando a água do mundo que você não dá pra lavar o sovaco. Não, mas eu lavo, ó. Aí eu vou lá e deito no quarto da narizinho. Você deitava no quarto da narizinho, quando nem deitar mais lá você vai. Mas daí eu, tá bom, vou lá e tomo banho de lama. Aí o moço vai ficar com o chiqueiro de vez. Ah não, mas ela não deixa, ela me ama. Ué, aperta pra você ver como ficou melhor. Todo mundo já todo acabou? Todo mundo deu certo? A água sim. Deu certo, você mãe? Você tem que aprender a usar água. Eu uso certo, água, sua? E a sua, deu certo? Tudo bom com vocês? Nossa, vai dormir com fome, acho, né? Vocês estão tudo. Pode sentar, amiga. Tudo bom com vocês? Olha que diferença, tá vendo? Mudou um pouco, né? Bom, vocês podem responder.